cara? Tranquilo? Tudo bem? Tudo certo? Mate. E aí, xará? Tá certinho? Tudo bom? Chegou a colocar já? Vamos colocar de novo? Tem que ir lá treinar com o tio, bater uma bolinha lá. Quando ele jogar. Aí, cara. Dá mais um abraço, tio. E agora vai agarrar? Pronto ou não? Grande Luciano. Prazer. E que treino, tio. Um dia de CT super diferente, a gente tá recebendo a visita desse grande aqui, o nosso jogador, né? A Anne, que é a mãe do Matheus, veio junto para visitar, para conhecer, acompanhando e testemunhando também a realização de um sonho hoje, né, Anne? É. Conte pra gente, então, como é que foi trazer Matheus, como é que foi lá desde do Rei Pelé, quando ele ganhou a luva? Ele, todos os jogos a gente vai pra grade, eu e ele. E ele grita, ele fala, chama por todo jogador, grita pelo goleiro, chama pelo Assis. Porque ele sempre, assim, ele é louco, fascinado pelo CRB. Ele dorme falando do CRB, ele sabe todos os jogos que vai ter, onde o CRB vai jogar, classifica tudo, tudo que você imaginar, ele sabe. E quando ele ganhou a luva, ele chorava horrores. E eu, filho, calma, filho, calma, filho, calma. E eu me segurando, porque... é um sonho, né? Só de ter pego a luva já realizou um sonho. E quando a gente recebeu a notícia, né, que ele ia vir conhecer o CT e que possivelmente poder conhecer todos os jogadores e o Matheus, eu esconder isso dele foi complicado, porque ele é muito esperto. Foi toda uma história para estar aqui hoje. Justamente, a gente estava conversando sobre como é que tinha sido trazer Matheus para cá sem contar nada, né? Inclusive, fiquei sabendo até que você ficou ali, mas e a escola? Como é que a gente vai fazer com a escola, tá vendo? Não pode parar de estudar, é importante. Aí, Anne, conta pra gente também como é que foi trazer Matheus escondido, inclusive dele. É, eu disse a ele que o amigo do pai dele não estava acreditando que ele tinha ganhado a luva do Matheus. E que a gente ia na casa do amigo dele, que ele precisava ir com a roupa, né, do CRB. Aí ele fez, oxi, a escola, se faltou água, ele, oxi, mamãe, mas quando falta água não tem aula, assim... E você não vai beber água, não? Você não vai usar o banheiro, assim? Não? Nesse calor? Aí ele, onde é a casa do amigo do meu pai? Eu fiz, depois do CT do Ninho do Galo. Ele fez, eita, vamos passar por lá, assim, a gente para tirar uma foto. Então, assim, foi complicado, porque, assim, eu esconder a alegria, né, dele estar realizando um sonho foi complicado, mas... Mas valeu a pena, não valeu? Valeu, conseguimos, né? Eita, essa foi a nossa visita hoje, né? A gente vai acompanhar, todo mundo, vamos juntos acompanhar como é que foi a visita do pequeno Matheus aqui, a visita junto com o grande Matheus, todo mundo no gol. E vamos ouvir um pouquinho aqui, né, do craque também. Foi bom, eu realizei meu sonho desde pequenininho, de ficar na grade, e realizei meu sonho de ganhar uma luva do goleiro, que eu, não, que eu só tenho dois coletes e eu gosto muito de ganhar coisa. E eu e minha mãe, todo jogo que tem no Rei Pelé, eu sempre vou, porque eu não perco um jogo. Eu sei.
E eu gosto muito de ir porque eu consigo ficar na grade, mas quando tá lotado eu não consigo, eu fico muito triste, né? E aí eu fico dizendo, mãe, bora pra grade mesmo assim. Aí contra o Asa não consegui, mas valeu a pena, pelo menos eu consegui a do Matheus Albino. Ah, muito bem. Então ali, ó, olha ali pra lá agora e manda o seu recado pra torcida. Torcida, vamos vibrar até o CRB ganhar. Nunca desistimos. A gente não é Nutella, a gente é raiz. Vamos CRB. Recado dado, recado completo. Escutem o pequeno Matheus. Obrigado, Matheus Albino, por me dar sua luva. Você é craque, você vai conseguir fazer boas defesas. Nunca desista dos seus sonhos.